Sextou, dia Pedro! Uhul! Bom dia! Santa Catarina. Alguém sabe se vai trancar a BL ali que vai pra zona? Cadê você, batata murcha? Thiago, a cadastra hoje Custa se controlar um pouco, mas só um pouquinho. E drogou a mãe esses dias ainda, o Caipó. Carcou rebita na mãe, que a mãe andava bem louca em roda da casa, lá 2 horas da manhã, carpindo na calçada, lá que chegava a sair fogo da enxada. Porque eu, quando eu tô tomando uma cervejinha bem gelada,